Olá, boa tarde. Agora são 2h10. A reunião ordinária de plenário desta quarta-feira foi aberta pelo deputado Dalmo Ribeiro Silva. E agora nós vamos acompanhar a leitura da ata da reunião anterior pelo deputado Carlos Pimenta. Ordinária da 19ª legislatura, em 8 de novembro de 2022, presidência do deputado Antônio Carlos Arantes. Às 14h10, havendo número regimental, a presidência declara aberta a reunião e comparece os deputados abaixo relacionados. A deputada Leninha, segunda secretária ad hoc, procede à leitura da ata da reunião anterior, que é aprovada sem restrições. A deputada Beatriz Cerqueira, primeira secretária ad hoc, lê a correspondência constante de ofícios. Isto posto, a presidência passa a receber proposições e a conceder a palavra aos oradores inscritos para o grande expediente, quando lhes são encaminhados os projetos de lei número 4.042, 4.046, 4.047 de 2022, os requerimentos números 11.992 a 11.954, 11.960 a 11.967, 11.900 a 11.971. Os requerimentos ordinários números 1.266, 1.299 e 1.300. E comunicações dos deputados Sávio Souza Cruz e Betinho Pinto Coelho. Profere discursos a deputada Leninha e o deputado Dr. Jean Freire, a deputada Beatriz Cerqueira e o deputado Bruno Engler. Não havendo outros oradores inscritos, passa-se a segunda parte da reunião, em sua primeira fase, momento em que o presidente informa ao plenário que foram aprovados, nos termos do parágrafo único do artigo 103 do Regimento Interno, os requerimentos números 11.961 a 11.964 e defere, cada um por sua vez, os requerimentos ordinários número 1.300, 1.266 a 1.299. Nesse passo, a presidência verifica de plano a inexistência de quórum para a continuidade dos trabalhos. Encerra a reunião convocando as deputadas e os deputados para a ordinária de amanhã, dia 9, às 14 horas, com a ordem do dia a ser publicada. Levanta-se a reunião. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão a ata. Não havendo quem se manifeste sobre ela, dou por aprovada. Não havendo correspondência a ser lida, a presidência passa a receber proposições e a conceder a palavra aos oradores inscritos para o grande expediente. Chamamos, então, o primeiro inscrito, o deputado Sargento Rodrigues. Deputado Sargento Rodrigues. Não. Deputado Sargento Rodrigues, com a palavra. Assim sendo, não havendo outros oradores inscritos, a presidência passa a segunda parte da reunião, com a primeira fase do ordem do dia, compreendendo as matérias de comunicações e apreciação de pareceres, requerimentos e indicações. Estão abertas as inscrições para o grande expediente para a próxima reunião. Temos requerimento da presidência. A presidência informa que foram aprovados conclusivamente, nos termos do parágrafo único do artigo 103 do Regimento Interno, os requerimentos 11.973, 11.975, 11.977, 11.979, 11.982, 11.984, 11.985, 11.990, 11.991, 11.993, 11.994, 11.996, 11.999, 2000 e 2008, todos de 2022, da Comissão de Direitos Humanos,
publique-se para os fins do artigo 104 do Regimento Interno. Assim sendo, a presidência encerra a reunião e convoca as deputadas e os deputados para a reunião ordinária de amanhã, dia 10, às 14 horas, com a ordem do dia a ser publicada. Levanta.